da novela Palocci. O ministro pede demissão e já foi substituído. Iêmen, mais um ditador pode estar caindo. E tem mais. O velho e bom cafezinho vira mania entre os jovens. A gente volta daqui a pouco. A seleção da Argentina. Deixa eu só dar uma explicação. Você está vendo a imagem do Paulo César Vasconcelos? Tá bombando ali atrás. Tem uma quadra de squash ali atrás, não é isso, Maurício Noriega? Torneio ali tá bom. Torneio mas... tá bom? Eu dei uma olhadinha ali no caminho. Tava vendo. Não entendo muito de squash. Você é jogador de tênis? É, ruim, fraco. Basicamente de adolescentes. As maiores vítimas de cyberbullying são adolescentes? Adultos também. Porque o que que acontece? Muitas vezes... Porque quando você diz, depende do que a pessoa vai fazer com isso, eu imagino que um adulto tenha o punch para fazer isso. Não. Mas e um adolescente? Alguns têm, outros não. A bola ao chão, para atendimento ao jogador do Flamengo. Tá valendo, Kleber. Bateu pro gol, a bola vai pela linha de fundo e agora o jogador do Flamengo vai para cima do Kleber. Eu falei pro cara chutar para fora que a bola era nossa. Ele não quis chutar para fora. Então eu não vi fair play do Flamengo em momento algum. É fair play também, o cara faz a falta, eu caí, o cara me empurrar. Foi falta, na minha opinião. Outros falaram que foi pênalti, depois a gente viu que foi falta. Se o cara é fair play, o cara vai no juiz e fala, eu fiz a falta. Não, o cara não disse nada e ainda pediu o meu amarelo. Onde tá o fair play? Aí eu não tenho fair play? É legal o lance parar e o cara tentar chutar por cima do Marcão pra ganhar tempo? Isso é fair play? Brasil é o berço, o lugar onde nasceu o MMA. Ultimate Fighting Championship tem suas raízes nesta terra. Foi no solo americano que o UFC emergiu e floresceu, tornando-se um fenômeno internacional. Mas foram nas academias e nas ruas do Rio onde as bases desse esporte foram estabelecidas. Ele tem que tomar cuidado, ele tem que buscar essa luta no solo. Ele está sem o time, ficou muito tempo parado. E é importante ele não parar na frente do Brandon, que é um lutador rápido com peso, veloz e muito forte. Vamos lá. É a torcida brasileira, vale a sua torcida também, você em casa. É o UFC Rio fazendo história. É o UFC Rio, é uma realidade, voltando ao Brasil após 13 anos. Encaixou bem. Muito bom. Olha aí, muito bom. Nocaute, nocaute, nocaute. Que isso? Fez história. O Minotauro faz história. Superou a lesão. O ginásio vai abaixo. O ginásio vai abaixo. Ford Zero. Consumidores reais no momento mágico, quando saem do distribuidor com seu Ford Zero. A gente veio retirar a nossa EcoSport. Era só uma olhadinha. E acabamos fazendo um test drive e fechando o negócio. Por ser freestyle, o sistema My Connection, celular, MP3. Você abre, são compartimentos secretos. Me senti poderosa nesse carro. Mais alto, mais bonito. Aproveite EcoSport Freestyle por 36 parcelas de R$ 799 com taxa zero. A transmissão do Sport TV é um verdadeiro show. Neste domingo, o Grêmio vai tentar parar o tricolor paulista. Acompanhe o pré-jogo no Futebol Campeão às 5h45 da tarde. Sua ex-namorada? Aham. Tô pegando. Eu só durmo de lençol de super-herói. Eu não tava trabalhando no final de semana. Eu fui no jogo. Tô fazendo um curso de lamba aeróbica. Peraí, airbag, ABS, sensor de estacionamento, ar-condicionado, CD player com Bluetooth, tudo de série. Você tá me escondendo alguma coisa. Então, sabe a sua irmã? Novo Polo 2012, o mais completo da categoria. Estamos com imagens ao vivo no Sport TV 2, do Arthur S. Esteja, também no Sport TV 3, você acompanhando o Andy Murray e Rafael Nadal. Nadal venceu o primeiro set 6-4, o segundo 6-2 e o Murray... vai vencendo 4-3 esse terceiro set. Temos 2 horas e 21 minutos de partida.